E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur Mendes, mais um vídeo. Hoje eu, Amandinho e Léo estamos aqui num mapa de Minecraft. O que você prefere, né? O que você prefere? Oh, você bater em mim, velho? É. Para! Sou eu hoje, não. Hoje a gente tem que escolher o que a gente prefere. Vamos lá, a primeira pergunta de hoje, galera, é o que é o seguinte: a gente prefere sair no foguete ou voar na nave alienígena? Nave alienígena! Sério? Alienígena aqui. Sério? Sim. Claro. Cara, o foguete deve ser mó da hora. Ah lá, nave alienígena é viagem interestelar, pô. É, né? Vai aparecer assim, não existe, eles vão ficar no chão. Eita. Olha ali a nave deles. Olha ali, só tem um, hein? Só tem uma! Eu entrei também! Eu fiquei também. Olha, mano, meu, é muito mais legal. Eu caí, ah, não, tem outra. Mano, olha eu voando! Ai, eu saí. Mano, meu, é muito mais legal, velho. Eu vou pra cima, André. Meu Deus, é legal. Como assim? É um foguete, só um foguete, cara. Mano, tô indo pra cima, que legal, velho. Muito, muito bom ir pra cima. Cadê? Acabou a diversão, galera. Acabou a diversão. Vamos pro próximo. O que você prefere, galera? Roubar diamantes de uma casa segura, né? Ou de um banco? Banco. Emoção. E aí? Bela, tchau, Bela. Que é isso? Vai roubar também? Ei. Ai, vai todo mundo roubar o banco, cinco, né? Bota a máscara aí na casa de papel, vai. Eita. Passei, gano. Rouba o diamante. Olha, tem oito. Tem quatro aqui. Olha os seguranças ali, ó. Atrás passei. Dele. Não passei. Boa. Ai, tem guarda aqui. Ai, ele tá batendo. Ele vai bater, né? Guarda, né? Ih, Léo, tá roubando aí? Eu tô levando, tacando os guardas, tô roubando. Não tem nada. Vem, tem que achar o cofre, né? Isso não é o vault ainda. Tem que entrar pra cá, galera. Do lado esquerdo. Tô indo. É de... Ai. Opa. Galera, tem um código na porta. É amarelo. Ai, não sei. Eu tô com três corações. Alguém lembra o código da porta? Aonde tá o código da porta? Tenta apertar o amarelo. Eu morri. Calma, a gente tem que roubar esse banco, tá ligado? Morri. Roubar o banco. Aí descobriu o código da porta. Puxa, qual era o código? Como é que tu viu? E eu não sei, velho. Parabéns. Não, eu descobri. Tá, eu vou explorar a casa, então. Bota o guarda aí. Ó, alguém clicou no amarelo primeiro ou não? Eu cliquei no amarelo primeiro e explodi. Ei, que isso? Já sei, bota aí um desses baús aqui o código. Mas a gente olhou os baús. Não, olhou todos do outro lado. Olha aí, mano, desse lado aí. Tem todos. Tá. Aí. Mano, tem muito guarda aqui, velho. Ai! Vai ficar chutando aí, amigão? É, eu pensei que era só eu que tomava. Não, é. Todo mundo calma, bebê. Vamos entender que não é só tu. Na fornalha, mandei, olha na fornalha, eu defendo aqui. Tá. Mas é fracassado, é real. Ai. Eu não tô achando nada, não. E você apertar o botão? É, não acontece nada. Tem uns computadores aqui. Mas tem que descobrir, véi. É, isso aí, né? Ó, Léo, tô amarelo, foi agora? Quais são as opções? Eu bati no verde agora. Mas eu tentei amarelo. Verde, azul, vermelho. Ó, vou botar um verde agora. Eu já tentei o verde. Ai. Então tá azul. Acabei de falar. Azul pegou. Azul, verde. Não, vou botar novo. Azul, vermelho. Calma, galera. É, começa com azul. Azul, amarelo. Tá. Depois 50% de chance, hein? Opa, bora do Gugu. Vamos lá. Quem vai apertar? Gugu. Azul, amarelo, aperta aí. Azul, amarelo, verde e vermelho. Eu vou apertar. Azul, amarelo, verde, vermelho. Abri! Olha aí, ó. Olha aí, time vermelho ganhou, trouxas. Só tem a gente. Só tinha o time vermelho. E a gente tá aprendendo pra si mesmo, tá ligado? Mas de boa. Vamos pro próximo. Você prefere esconder de mobs ou esconder de blocos? De mobs. Qual medo de blocos? Vou em blocos. Eu vou em blocos. Ixi, ferrou. Vem box, sabe? Porque box é mais inteligente, né? Sim. Tamo aqui no mapa. Tá. Tá, manda em outro mapa. Não seja encontrar pelos blocos. Não, a Amanda já morreu. Ele spawnou na minha frente, velho. Ele só spawnou na minha frente. A Amanda já morreu. Ah. É, amigão? Então, sei lá. Um bloco de glowstone me achou. Um bloco de glowstone? Sim. Tem um bloco de Amanda aqui atrás de mim, tá de boa. Tô galera. Morrendo. Ah, tá vivo ainda? Não, a Amanda me batendo aqui. Tá socando ele. Ah tá, eu tô. Galera, olha, o meu ficou bem tranquilo aqui na minha situação. Olha. Tá merda, caindo em cima da fogueira. Vou falar. O seu tempo, meu querido. Ô, amiguinho, tudo bem, tá bem tranquilo aqui, ó. Eita, pelo que dói. Ai, tudo bem. Ah, você que prefere minerar com diamantes com andril ou com uma picareta gigante? Picareta gigante, careta, né? Picareta gigante, ó, mina ali, ó. Vai hoje? Vai na drill ainda hoje. Ousado. Vamos lá. Que isso? A picareta, cadê a picareta? Amanda, eu não tenho uma picareta, não. Eu também não. A minha drill não tá aqui também, não. Aí, chegou. A minha drill não tá aqui. Tá atrás, olha pra trás aí. Não tá. Não tá funcionando. Ixi, ficou sem drill aí. Alô? Não tá funcionando. Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu Deus, carregou. Você tá travado aqui pra mim, você tá parado pra mim. É, não tô não, minha senhora. Tô quebrando muito bloco.
Eu vou sair do minigame logo, porque esse aqui eu tô vendo que é lagar. Quebrou. O que você prefere? É, lutar num golem de Metcha ou Metcha, aqueles robôs gigantes, né? Ou num do Enderman? Enderman! Nossa, deve ser muito da hora um Enderman. Mano, um match de golem. Genesis Evangelion agora. Cadê? Olha ali, ó. Vem cá. Pois vem. Pois vem. É com os bichos, tá? É com os bichos, tá? Manda pronto. Eu jogo ainda se matar. Eu ei, também que bem é de Léo só jogou a banda pra cima. É, não dá, não tem como se bater. Tem sim, você tá me batendo, para de me bater. Tem não, pô, não tem não. É, eu bati no chão. Deve ser o esqueleto. Ô, oh, mata o esqueleto aí, por favor, aí, ô, oh, seus mecos. Morri. Olha aí, eu fui morto por magia, pô. E ainda tão me matando. Mano, eu morri também, velho. Falta Léo, vai Léo. Vocês são muito leigos, tá ligado? Faz minigame. É, oxi. Divertiu aí, invejoso. Divertiu aí, o que você prefere, sobre uma bomba nuclear ou um tornado? Uma bomba nuclear. Eu prefiro sobreviver, galera, pra ficar vivo. Aham. Tornado é mais fácil, mas tem que ver a diferença. Primeira bomba que ver, vamos jogar. Eita. Ah, não. É TNT normal, velho? Ninguém. Eu tô viva. Eu tô vivo também. Tá? Eu morri agora. Mas não, pai, eu tentei não. Eu caiu. É, eu morri. A TNT seguiu, tá ligado? Sai do minigame. Seguiu? É. O que você prefere? Voar no unicórnio ou no Pegasus? Eu vou no Pegasus porque vai que no unicórnio eu vou sentar no lugar errado. Ó, recomendação minha, hein? Cuidado no lugar onde vocês vão sentar no unicórnio. Eu por que vou no Pegasus porque é mais seguro. Vem, neném! Peraí! Ele colara o chão! O Pegasus não tem chifre. Olha o meu! Chato! Léo ficou sem? Ah, não. Ficou com o dele, tá? Fiquei. Ah, tá. Vai deixar. Fiquei. Eu tô colorindo o chão aqui por onde eu passo. É uma beleza, é uma beleza. Pô, bem legal, hein? Diverti bastante. Não! Acabou o som. Eu tinha um unicórnio! O que você prefere? Ele bateu, eu não fiz nada, eu tava no unicórnio. Lutar com o gigante noob 1, 2, 3, 4 ou com a gigante garota 1, 2, 3, 4? Noob, né? É contra ou com? É contra? É contra. Oxi, noob. Noob, pode vir, velho. Só um pescoço dele vai valer. Pá! Não confio em homens. Tá bom, vá. Ó, ó, ei! Aí! Bebê. Vai, Léo. Pega no outro aqui. Fácil. E a Amanda? Fácil, e aí, né? Amanda? Fácil, né? E aí, Amanda perdeu aí, foi? Ah, oxente, por quê? O que tá acontecendo aí? É, ó, vamos olhar lá. Matou agora, vixi. Não precisa matar hoje, não. Beleza. O que você prefere? Sobreviver. Não, peraí. Sobreviver meteoro ou sobreviver um vulcão em erupção? Não, desviar de meteoros. Oxi, ou nem precisa ler o outro. Nem precisa ler o outro. É, meu irmão, eu fui no vulcão. Ó, oh, mano, por que tu tá batendo tanto? É porque é legal. Eita. Eita! Ah, eita! Don't look up! Eita! Não olhe pra si. Don't look up. Meu Deus, galera, eu caí em cima do vulcão! E aí, desvia aí. Meu irmão, eu fosse spawnar, tipo, embaixo do vulcão é uma coisa, mas spawnar dentro dele... 7 meteoros caindo na cabeça de Amanda, ela corre. Ai, caiu em mim também. Vai. E aí, galera, tá ruim pra mim? Tá difícil. Como é que eu vou pra vilazinha? Tem uma vila aqui na frente, eu quero ir pra vila fugir, velho. Então vai, ué. Não dá, o mapa bloqueia, não deixa eu andar. Eu vou entrar no vulcão também, tô nem aí. Vai entrar no vulcão? Eu vou entrar, acho. A gente aqui no Dolor. Cara, só cai a teoria Amanda. A skin dela é mais amarela, tá? Daí chama atenção. Olha, pra falar, né? Vou colocar na minha cara aqui também. Você tá caindo nele. Caiu na minha cabeça aqui. Bora, meu filho, perca logo aí. Oxi, eu perder? É, o que tem fama? Não faz rir não. Não faz rir não? Não faz rir não. Toque, toque. Quem é? Não te... Eu morri em palavra! Olha aí, eu falei que ele tinha fama? Não te interessa. Vamos embora. Isso aí. O que você prefere? Voar no jetpack ou no helicóptero? Não, qual jetpack? Ah, eu prefiro jetpack. Eu prefiro jetpack. Eu vou ser diferente, só porque eu quero ver o helicóptero. Mano, só porque eu quero ver. Papai, eu quero ver o helicóptero. Jetpack só vem um, hein? Cadê? Ai! Amanda? Uxi! Ah. Meu Deus, eu peguei o jetpack. Meu Deus. Vocês estão me vendo? Chega no fim. Estou vendo. Como é que tô vendo o helicóptero mesmo. Ah, entendi. Meu irmão. Passei. Olha o helicóptero ali. E aí, amigão, tá pilotando aí? Aperta shift lá pra ir mais rápido. Nem. Mentira. Mentira, ele caiu! Pelo bem do entretenimento. É, pelo bem, né? Cara, só foi a bigora. Ai, meu amor, amigo. Pensa no mouse. É só mirar com o mouse, pô. Ah, é? É, eu uso o mouse pra mirar. Ah, é?
É verdade, você tá certo o tempo todo. Nunca não tive errado. Acredito. E nosso amigo do helicóptero tava indo lá atrás ou ele não voltou mais? Eu acho que... Olha, não observei não, viu? Dei pra trás pra você, acho. Não, achei não. Tô vendo a Amanda lá atrás. Oi, menininha. E aí, Amanda, tranquilo? Eu já observava você no início do mapa. É meio lento, né, esse negocinho. Demais. Será que ia ser mais rápido. Não, tô chegando, tá? Não te preocupa não, ganhar. Quando eu chegar, eu finalizo. Beleza. Cheguei. E aí, chegou? Cheguei, não tem nada no final. Não tem nada, né? É porque acho que tem todo mundo chegar aqui. Eita! Acabou. Seu chato, queria chegar. Vamos pro próximo, é o quê? O que você prefere? Lutar com espada mágica ou uma espada bedrock? Espada mágica. Mágica de Sith é mágica? Eu chego na bedrock, você pega diferente. Beleza. Que bedrock é melhor, hein? Bedrock é uma coisa mais interessante. Aí começou a confusão do outro lado. Os caras não param, velho. Não param, velho. Meu Deus! Os bichos de bedrock. O cara se matar lá. Ah, bom, vou te ajudar, viu? Tá chegando aí, ajuda. Mesmo uma espada, você trambola de fogo? Ah, não, mentira, velho. Chegou ajuda. Peraí, se eu bater no mob, ele vira bedrock. Acerta, se bater no... vira bedrock. Bicho. Mesmo é pra acertar os bichos, não, galera? Tava matando o outro ali. Tava matando um animal aqui, peraí. Matou um. Oxi, já tava vendo, me matou, que isso? É, eu vou matar a Amanda também agora. Morre, não? Eu não morro não, espada de bedrock, esqueceu? É a espada, né? A armadura. É, mas eu bloqueei com a espada. A espada bloqueia, faz parte de mim. Bloqueei a pedrada, ó. Me morro. Acabou. Ah, ele ia levar um couro ali. Levou um couro, eu ia mesmo. O que você prefere? É, lutar contra 100 creepers pequenininhos ou eu um vou no gigante? Gigante. Eu acho que eu vou no gigante também. Eu vou no gigante. É agora que o vídeo vai acabar aqui, porque o PC vai crashar. Vai não, pô. Confia. Ah, as crianças aqui! Explodiu metade aqui. As criancinhas! E acabou aqui, viu, galera? Vocês perderam, foi? Foi. Ah, é muito fácil, hein? O que você prefere? Um chão que vai desintegrar ou espinhos? Espinhos é mais boa. Chão que vai desintegrar. Só vai nada. Ele pensando. Vai. Spikes que é o nome mais legal. 4, 3, 2, 1. Eu vim de onde espinho, velho? Do chão. Ah, merda. Tu acha da parede? Ah, o meu é aquele minigame lá que vai... Ó, a cor começa a alobrar. Tô ligado. Vocês são chatos, hein? O que você prefere agora, galera? Pra finalizar, um dinossauro ou um dragão? Dragão. Ah, não, aí vai todo mundo. Não, vai. Eu vou no dinossauro. Diferente. Sai. Ah, eu quero dinossauro. Eu subi em cima da muqueza, vai ver só. Vai, cadê? Cadê? Olha aqui. Que isso, é um velocipastor. Meu Deus. Quem? Meu irmão, tá com fogo com a boca. Então, galera, olha isso aqui. Meu Deus. Olha isso aqui. Tem um dinossaurinho dele ali, mó fofinho. É um velocipasto. Como assim, pasto? Ele é um velocipasto, mas é um pastor também. O pastor é da igreja? É. Prega a Bíblia. Eu matei João. Eu vi, tá ligado? Só vi. Mas, galera, eu vou te chamar o break. Espero que tenham gostado. Deixa o seu like aí embaixo, chama pro canal. Muita confusão hoje. Então é isso. Valeu, beijos e até mais.